70 no level? Aham, acabei de fazer 78 no level. Ah, que surpresa, 96. Daqui a pouco eu pego o GC. Ó, em teoria, certo? Se eu chegar acima de 32%, tem chance de eu passar. Porque foi o que eu fiz. Pelo menos no começo, né? Já passei dos 3 cliques difíceis já. Tá, mas tem aquela chica ali. Verdade, aquela lá, né? Essa aí. Ah. Ah, é que tem 3 cliques. Não, 4 cliques difíceis. É. Não. Dois. Porque tem a Dash Orb e os dois primeiros que estão. É a Wave. Não, é a Dash Orb. Dois cliques da Wave. É, então, eu falei. Três cliques. Então, três cliques. Uma Dash Orb e dois cliques da Wave. Um, dois, três, quatro. Mas aqui já são fáceis. Verdade. Pelo menos dá a impressão de ser. Choque point. Tem que... Nossa! Tem que morrer em 30. Ainda mais quando laga, aí dá pra morrer mesmo. É, mas 30 é. Cala a boca, mais. É. Qual é a graça? O Victor começou rindo. Qual é a graça? Por que tá rindo? Quanto tempo? 1183 e 200. 1383, ok. Tchau, gente. Obrigado pelo vídeo. Tchau. Deve ter sido uns 3 minutos gravando, tá ligado? Assim, de play. Pior que foi assim também. Meu vídeo foi. É sério? É, meu vídeo foi tipo 4, 3, sei lá quanto foi. 2. Tá, é bom. Deixa eu ver minha footage aqui. Dá like, gente. Dá like no meu vídeo da Gamshot. Esse level aqui ele é bem bom, indico a vocês aí. E se inscreve no meu canal. É, no meu, exato.